Puni što je išak, kaj ili dom nolim. Ili betul u Konstantin Markovski. Jel, šini. Djelo je ovo. Je, limugurija. Limugurija ili inglijezo. A vas ten komentari ne plaćila ono numili te ovdje inglijezovske. Ja? Karijela. No, ušte kuno, ušte. Jezus, oh my god. No, taj moj za nije. Teki spuđek, teki su nije za Ja pa inglês. Ela é um jogo pra inglês, dá justiça no jogo, dá inglês no jogo. Dá tudo. Tá na ela se jogar? Tá na ela se jogar? Cara, isso aí. Barato, eu estou pra dizer a gente que isso aí. Não sei a mim, não vou falar que eu parava a noite com isso a mim. Murilo, Murilo, isso que sabia, não? É isso aí, Hungria são mais seguinte? Não, não, não. Esse aí, Hungria, espero que não. E elas dois? Elas tinham dois. É bonito, não? Ah, tem a panela. Tem a panela. Tá um time interessado, tudo. Nossa, tem um outro treino. E aí, a gente vira aqui, plástico. Deu olhar que pequeno a importância com esse treino. Vai, moça, aí não vai lá.